Resende, chegando em Resende. Pode falar que ela vai ouvir, eu tô gravando. Já estou arrumando a bagunça, Tânia. A Júlia tá dormindo no ônibus. Tá? Aí dorme, né? Dá sono, cara, correndo o ônibus. Manda um abraço a ela. Um abração pra você, viu? Deus abençoe a sua viagem. Chega feliz lá.